Olha como é que anda o negócio aqui em casa. É gorducha? Cabeçudo? Ou gordinha? A gordona? Irmã do gordinho? Né? Tá com coisinha nos olhinhos. Ih, não gostou muito? Ela não gostou muito. Ela não gostou muito do que eu fiz ali. Aqueles dois. Já. Todo mundo dormindo aqui. Vamos ver como é que tá. Chuva lá fora. Chove, chove sem parar. Está com fuga, cara. Na orelhinha. Vamos ver se ele tem pulga mesmo.